Se você gostou desse arranjo, por favor, dá o like, dá o curtir e principalmente compartilha para ajudar o canal. E chegando aos 85 mil, nós estamos quase batendo essa meta, 85 mil inscritos. Eu vou sortear dois CD-ROMs, tanto de violão quanto de guitarra, para você que deixou o comentário neste vídeo. E o que, que eu quero que você comente? Eu quero saber se você quer que eu faça aula desse arranjo que eu fiz, tá? Eu vou explicar os macetes, os dedilhados, a harmonia, os efeitos. Você está afim de tocar exatamente como eu fiz o arranjo? Então deixa nos comentários. Segunda questão que eu quero que você comente: eu devo continuar fazendo os temas de videogame? Se sim, diga qual tema você quer que o professor Clóvis grave e qual tema que você quer que o professor Clóvis faça o arranjo explicando como tocar. Tá bom? Dá essa força pro canal, nós estamos quase chegando aos 85 mil inscritos. Se você gostou, me ajuda, compartilha. Tamo junto nessa. Tamo junto, Prof. Clóvis, e até a aula de amanhã.